Na data de hoje, circula nas redes sociais um vídeo em que uma mulher é agredida e ameaçada pelo companheiro. A Polícia Civil esclarece que tomou conhecimento do fato ainda na data de ontem e, imediatamente após tomar conhecimento, já empreendeu esforços na tentativa de efetuar a prisão em flagrante deste indivíduo. Contudo, apesar das diligências, não foi possível efetuar a prisão em flagrante do agressor, haja vista que ele evadiu do local dos fatos. Ainda temos que esclarecer que foi registrado um boletim de ocorrência a respeito dos fatos, instaurado um competente inquérito policial que está em andamento na Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher de Paracatu, onde também é prestado total solidariedade e apoio à vítima deste terrível crime.